ser ligeiramente tocado, no entanto sem qualquer falta, e o Furador tentava responder, mas já vai começando também a custar à equipa do Furador, que não vai conseguindo esticar o seu jogo, e parece que o Beira-Mar está melhor nesta fase. E atenção a Ramalho, não há qualquer fora de jogo, o cruzamento para Cílio, é o golo da equipa do Beira-Mar. Cílio Sousa à ponta de lança no interior da área a fazer o golo. E porque quando a rede balança, o placar avança. Beira-Mar 1, Furadouro 0. Esta temporada foi aos poucos evoluindo numa posição que não é dele, o jovem do Beira-Mar, e aí está ele, Quintino, ele que tira o cruzamento de pé esquerdo para Cílio Sousa, a bola a sobrar ainda para João Dias. João Dias flete para a zona interior, pode sair o remate do Beira-Mar por Jorge, ainda Jorge, vai ser o golo, o remate é o golo! Já está o Beira-Mar a chegar ao segundo por Jorge Silva, numa belíssima jogada individual, a rematar cruzado de perna esquerda, e o Beira-Mar chega ao 2-0 ao minuto 59. Sim, mais uma vez prova aquilo que nós temos vindo a dizer, com o Beira-Mar desequilibrado pelos corredores, uma boa jogada coletiva, mais uma vez o Tiago, penso que é o Tiago, número 3, a procurar jogo interior e rapidamente a projetar o corredor do lado esquerdo com o seu lateral, a fazer um cruzamento para a área, onde depois Jorge, numa excelente iniciativa individual, acaba por fazer um excelente gol. Mas sempre que o Beira-Mar acelera o jogo, o Furador sente grandes dificuldades em parar o poderio ofensivo do Beira-Mar. Confortável a jogar com os pés, depois da ausência de dois jogos, e agora aqui, belíssimo trabalho de Ramalho, e depois ainda a conseguir deixar na direita, é João Dias quem vem buscar, e é Pedro Moreira quem se projeta, e agora não há fora de jogo, são três jogadores em posição legal, muito bem ajuizado pelo árbitro assistente, Jorge a colocar em Cílio Sousa, vai ser, já está Cílio Sousa a avisar, Pedro Moreira a assistir, 3-0 para o Beira-Mar, e Cílio Sousa a balançar as redes uma vez mais, 3-0, e eu diria que o Beira-Mar sentencia a partida ainda com meia hora para jogar. Sim, mais uma boa jogada coletiva, se repararmos, a bola sai desde o guarda-redes até pelo setor intermediário, até chegar ao setor atacante. Penso que o Furador não tem razão de queixa, porque está o lateral lado contrário, está a colocar em jogo, e por isso, na minha opinião, não está fora de jogo. Uma boa iniciativa, mais uma vez, de Jorge, a procurar o corredor, a projetar-se no corredor, e onde, mais uma vez, a não ser egoísta, e a dar uma assistência ao Cílio, e a chegar justamente ao 3-0. Mas de realçar a excelente jogada coletiva que o Beira-Mar propôs neste lance. Que não estão habituados a estar aqui num campo com muita gente, mais de 3 mil pessoas, e estão habituados na Distrital a ter as orelhas um pouco mais quentes, no entanto não estão à espera de ser tantas pessoas. Atenção à equipa do Beira-Mar, pode ir para o quarto, é Rui Dolores vai voltar aos golos no Mário Duarte, Rui Dolores remata, já está, Rui Dolores a regressar aos golos, e porque quando a rede balança o placar avança, Beira-Mar 4, Furador 0, Rui Dolores, de pé esquerdo, voltou aos golos anos depois aqui no estádio Mário Duarte. Sim, numa excelente execução, dado que a bola levantou e acaba por fazer um gol com uma boa execução quando queria encostar. Agora, uma perda de bola da defesa do Furador, onde depois com penso que é Ramalho, não é, que assiste mais uma vez, e o Rui Dolores a fazer um gol com uma excelente execução. Mais uma vez, foi aquilo que tínhamos vindo a dizer, com os médios do Beira-Mar a serem decisivos neste com este resultado, onde os médios do Beira-Mar se começaram a soltar mais, a serem mais criativos, a terem mais dinâmica e a procurarem outros espaços que não a zona de conforto deles, e aí serem decisivos para que procurassem o tal desequilíbrio que a equipa do Beira-Mar queria para começar a marcar golos. Referir ainda que amanhã irá ser anunciada também uma parceria através do Facebook oficial do Beira-Mar e também da Live Sports PT, que permitirá que a partir de agora vejam na Live Sports PT 4 jogos da formação do Beira-Mar por mês. Esses 4 jogos estarão garantidos devido a essa parceria em direto, e também a maioria deles com comentários ao vivo, e iremos ter essa possibilidade de garantir pelo menos esses 4 jogos mensais, ou seja, um por semana, e como sempre iremos tentar acompanhar mais jogos na medida do possível, e esta parceria irá ser até ao final da época, até sensivelmente maio, iremos até ao final da época, portanto, fazer essas transmissões. Atenção ao canto para Rui Dolores, a bola saiu curta, ali dificuldades do homem do Furador a cortar, e Rui Dolores vai à segunda vaga, a encarar o adversário num para um, é Bruninho. Rui Dolores tira de pé direito e já está!
Já está, parece que não custa nada. Rui de Lourdes, pé direito, João Martins. De forma aérea, de cabeça, 5. E vão 5 para o Beira-Mar, 5 a 0. E isto aqui vai dando para tudo. E agora a classe de Rui de Lourdes a acabar na cabeça de João Martins. E um excelente cruzamento do Rui, depois de um pontapé de canto menos conseguido. Acaba depois por ter uma excelente iniciativa, para mais um cruzamento do pé direito. E João Martins já apareceu sozinho no meio da grande área e a fazer um belo gol com uma boa execução. Agora pronto, a equipa de Fordor baixou completamente os braços a partir do quarto gol, e essas situações não podem acontecer porque há jogo até ao fim e não podem perfeitamente desanimar, porque assim é complicado. O jogo tem 90 e tal minutos, não é? Como é lógico, até o árbitro terminar, são 90 mais os descontos, mas a equipa de Fordor chegou uma certa altura de jogo que baixou por completo os braços, desorganizou-se, acima de tudo desorganizou-se, e daí o resultado estar mais avolumado. Parece que é Rafa, estão a tentar dar protagonismo ao miúdo da cantera aqui do Beira-Mar. Rafa vai mesmo partir, ou é Rui de Lourdes? É Rui de Lourdes. Rui de Lourdes a bater, e mais uma belíssima defesa de Cruzeira. Acaba o jogo, o Beira-Mar vence por 5-0. O Oé, resultado final, o Oé perdeu mesmo por 3-1 contra o Arqueixo, e por isso o Beira-Mar cola-se assim a um ponto do líder deste campeonato, ainda sem ser resultado final. No entanto, também confirmado, o Vista Alegre vai perdendo contra o Beira Voga por 2-1. Esta tem tudo para ser a jornada de ouro para a equipa do Beira-Mar. O Morisquense, o Pinheirense, venceu por 4-1 ao Valga. O Valga vai continuando a ter muitas dificuldades. E o São Vicente Pereira ganhou 3-0 ao Varense. Mas o que interessa para o Beira-Mar é a derrota do Anhã por 3-1 em casa, ainda por cima, frente ao Requeixo, lanterna vermelha desta 2ª Divisão Distrital Série B de Aveiro. Já o Vista Alegre, sem ser resultado final, vai perdendo por 2-1 com o Beira-Voga. E por isso o Beira-Mar pode ter conquistado aqui 3 pontos a 2 adversários diretos. Nesta que foi mais uma transmissão da Live Sports BT, uma vez mais a vitória a sorrir para o Beira-Mar. Podemos ver ali no canto superior esquerdo do nosso ecrã, a equipa aurinegra venceu a equipa do Furador, a equipa de Ovar, por 5-0. Nós despedimos-nos, agradecemos o patrocínio ao grupo Alboy, hoje com a narração de Sandro Veloso, também comentários de Artur Marques e a imagem de Luís Andrade. Um abraço, eu despeço-me. Sim, da minha parte agradecer só o convite que me foi feito. E também dizer aqui que desejo que o Beira-Mar, sendo o clube mais representativo do Distrito de Aveiro, que volte rapidamente aos patamares que todos desejam, que nos habituaram, porque tem uma cidade toda atrás de si, tem a massa associativa toda consigo. Por isso é o meu desejo que o Beira-Mar volte rapidamente ao patamar do qual nos habituou, e por isso desejo muitas felicidades para que o Beira-Mar possa subir de divisão.